like all Australians, I'm extraordinarily proud that the Brazilian national team will play the Australian national team here in Brasilia on Brazil's National Day. Australia is very proud of our football team. We've qualified for 3 World Cups in a row now, which reflects the commitment that Australia and Australian fans have to football. We are so proud as an embassy to be hosting days like today, which involves young Brazilians, young Brasilienses, in participating, in meeting our team and learning a little bit more about Australia. Well, I have to say, since I've arrived in Brazil, I've learnt a lot more about football than I knew beforehand. Everybody knows in Australia how passionate Brazilians are about football, but it's one thing to know about it, and it's entirely different to experience it firsthand. The first game of football that I sat in the stands to watch here was an experience like no other that I've ever had, and you can't help but to share the enthusiasm, share the joy that Brazilians feel about the World Game. A Embaixada da Austrália tem um programa chamado DAP, Programa de Ajuda Direta, e o objetivo é para ajudar as organizações que estão melhorando nossas comunidades, né? Esse programa existe em muitos países, mas para a Embaixada nosso foco é só o Brasil. Então, temos projetos sobre o meio ambiente, direitos humanos, esporte, todas as coisas várias, né? Então, para comemorar o amistoso entre Austrália e Brasil, a gente achou que vai ser legal para ter um projeto específico sobre futebol, né? Então, a gente escolheu o clube de futebol Ajax, que é um clube que tem projetos sociais também, que juram que pessoas, especialmente crianças das comunidades do baixo rendimento, que eles podem jogar futebol. E para a Austrália, um país que ama esporte, todos os australianos amam esporte, pode ser futebol ou outros tipos, mas é importante para nós que todas as crianças tenham essa oportunidade para jogar. A gente achou que seria importante para fornecer a oportunidade para as crianças para conhecer como é o treinamento dos jogadores da nossa seleção. Acho que é legal para eles. Eu não sei se eles conhecem os nomes dos jogadores australianos, provavelmente não, mas também é legal para as crianças para ver como vai o treinamento aqui hoje. É claro que eles estão empolgantes e assim, acho que eles, claro que eles gostam.